Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Deicoval, novo cartão Mastercard Black do banco Deicoval. Agora ficou mais clean, dá uma olhadinha na tela como que ficou o cartão do Deicoval. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meus amigos, minhas amigas, eu já fiz um vídeo recentemente falando da novidade do Banco Deicoval na mudança dos seus cartões Internacional, Platinum e Black. E agora eu solicitei aqui o meu cartão Black do Banco Deicoval. Os cartões eram assim, agora eles ficaram assim. E o meu, que eu tenho a versão Black, ficou assim. Pelo aplicativo Cartões Deicoval, os meus ainda aparecem desta forma, que nem vocês estão vendo. Né? Já no aplicativo do banco, onde tem investimentos, que você pode fazer financiamentos ali e tal, empréstimos inclusive, tá diferente. Dá uma olhadinha como que ficou. Ficou assim, exatamente como aqui. O Platinum bonito também, né? Eu tenho dois porque quando eu pedi, eu comecei com o Platinum, depois veio pro Black, eles não tiraram da tela ainda o cartão, né? E aí você pode ver aí como que funciona esse cartão do Deicoval. O limite de saque é de 10 mil reais, referente ao limite do cartão, né? 50 mil, você pode sacar 10 mil. Com esse cartão também, tá? Leandro, como que eu faço para pedir esse cartão? Conforme eu já fiz esse vídeo aqui, eu explico direitinho tudo sobre o banco. Mas aqui eu vou trazer para vocês uma palhinha referente a esse cartão e o banco também. Você pode ver que o aplicativo do Banco Deicoval, o aplicativo banco, você tem aí a opção da conta corrente, que é sem tarifa, transferência, fazer PIX, investimentos, aqui o investimento deles são muito bons, né? Pagamento de contas, cartões internacional, Platinum ou Black, câmbio, financiamento de veículo, atendimento, aplicar em fundos, em renda fixa, né? E também poder fazer empréstimo com garantia do seu investimento, tá? Até 90% do seu valor investido, eles liberam para você aí em crédito, tá? Bem, o cartão de crédito deles, o Platinum no caso, a anuidade é R$ 15,00 por mês e o Black é R$ 25,00 por mês. Os adicionais, a mesma anuidade do titular. No entanto, eles isentam a anuidade a partir dos investimentos aplicados. Então, por exemplo, 40 mil aplicados no Banco Deicoval, no Platinum, é possível a isenção da anuidade. Tá? Se você tirar o investimento e manter, por exemplo, 20 mil e o valor mínimo é 40 para se manter sem anuidade, você irá pagar a anuidade do cartão, então. Caso você gaste aí pelo menos 2 mil por mês, no Platinum também isenta a anuidade. E no Black, gastando 5 mil por mês, também isenta a anuidade. Tá? Então, seriam as possibilidades de você isentar a anuidade do banco. No entanto, o que vem acontecendo é que quando o cliente ele retira o limite de investimento do cartão, eles estão reduzindo o limite de uma forma que você não consegue usar o cartão. Então, por exemplo, se você coloca, por exemplo, 70 mil reais. 70 mil reais é o mínimo para o Black. Aí você investe 70 mil, recebe o cartão e tira o investimento, então eles retiram o limite do cartão, não dando para você a possibilidade de isentar a anuidade, uma vez que eles colocam R$ 2.000, né? Então, teoricamente, você pagaria a anuidade. Só que esses R$ 2.000, quando você tenta comprar, eles bloqueiam. Então, a maior reclamação que nós temos referente a isso é que o banco, ele te dá o cartão com limite, mas se você retirar o investimento, você perde o cartão, tá? Então, isso vem acontecendo com muitos clientes. Não são todos, tá? Deixando claro aqui que não são todos que estão nessa situação, eu mesmo sou um deles, que eu não pago a anuidade e também não tenho investimentos com eles e eles não mantiveram o limite de 50 mil reais neste cartão. Mas eu achei esse cartão muito bonito, porque aqui do lado do contactless tem um sinal de mais, vários sinaizinhos de mais aqui próximo ao contactless. O chip bonitinho, pequenininho, Mastercard Black escrito aqui do lado do símbolo, Deicoval e uma setinha aqui do lado. Atrás do cartão ele manteve o nome, o número do cartão, validade e segurança. Então, ficou legal, bem clean, né? Diferente desse cartão, que aqui você estava bem poluído, né? O nome Deicoval tá diferente. O Black, né? O símbolo da Mastercard, o número do cartão, validade e segurança, né? E código de validade, data que emitiu o cartão e seu nome, impresso em alto relevo, né? E aqui ele tá de uma forma impressa, né?
não tem um alto relevo. O plástico também eu achei bem molinho, né, ó. Bem flexível mesmo o cartão. E a senha vem pelos Correios ou por SMS também, tá? Então, gente, esse é o cartão novo do Banco Decoval. Leandro, tem benefícios? Gente, o benefício que tem nesse cartão é o mesmo benefício da bandeira. Nada do banco. Não tem programa de pontos, não tem cashback ainda. Não tem acesso ao lounge aqui de graça, tem que pagar $32 por acesso. Mas eu vou trazer para vocês os benefícios que esse Mastercard Black tem e o Platinum do Decoval tem também. Vamos aos benefícios, então. Não sei se você já conhece o nosso blog. Nós temos aí o nosso blog agora com as informações quentinhas e fresquinhas para vocês referente ao assunto financeiro dentro do nosso canal. altarendablog.com.br. Eu convido vocês a entrar na nossa lista VIP totalmente grátis. As informações quentinhas para vocês. Clique aí. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Mastercard Platinum, seguro de viagem, concierge, seguro de automóveis, Travel Rewards, Priceless Cities Global Service e Surpreenda Mastercard. Esses são os benefícios do Platinum. O Mastercard Black tem acesso à sala VIP do Lounge Key? Tem, mas tem que pagar $32. Sala VIP de Guarulhos, Terminal 3, sala VIP 1 e sala VIP 2 Express de graça para o portador dos cartões e os adicionais. E pode levar 3 convidados pagando R$ 130 cada. Seguro de viagem, Global Service, seguro de automóveis, cancelamento de viagem, perda de bagagem, concierge, Boeing Wi-Fi, Priceless Cities, Travel Rewards, proteção de compras, seguro garantia estendida original, roubo em caixa eletrônicos, Surpreenda Mastercard. Estes são alguns dos benefícios que o cartão Platinum e Black do Banco Decoval tem para você. Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Adriano Pinheiro, um grande abraço. Marcelo de Oliveira, um grande abraço. Paulo Macedo, um grande abraço. Felipe de Paula, um grande abraço. Luana Ravena, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.